Eu vou mandar essa relíquia para você do Cidade Negra, porque isso é muita música, meu amigo. Realmente, eu vou falar para vocês. Isso é música pra caramba. Girassol, ó. Lá maior, Si menor, bem pra dó sustenido, mas menor. Começa em Lá maior. Esse é um exemplo. Valeu, galera. Fica com Deus. Tudo de bom.